mas a alegria há de voltar à alma da esposa, como volta a árvore a verde rama. Quando teu filho deixar o seio de Iracema, ela morrerá, como abati depois que deu seu fruto. Então o guerreiro branco não terá mais quem o prenda na terra estrangeira. Tua voz queima, filho de Araquém, como o sopro que vem dos sertões do Icó, no tempo dos grandes calores. Queres tu abandonar teu esposo? Não vê em teus olhos lá o formoso jacarandá, que vai subindo as nuvens. A seus pés ainda está a seca a raiz da murta frondosa, que todos os invernos se cobria de ramo e bagos vermelhos, para abraçar o tronco irmão. Se ela não morresse, o jacarandá não teria sol para crescer tão alto. Iracema é a folha escura que faz sombra em tua alma deve cair, para que a alegria ilumine teu seio. O cristão cingiu o talhe da formosa índia e a estreitou ao peito. Seu lábio pousou ao lábio da esposa um beijo, mas áspero e morno. 29 Poti voltou do banho. Segue na areia o rastro de Coatiabo, e sobe ao alto da Jacarecanga. Aí encontra o guerreiro em pé no cabeço do monte, com os olhos alongados e os braços estendidos para os largos mares. Volve o Pitiguara as vistas e descobre uma grande igara, que vem sulcando os verdes mares, impelida pelo vento. É a grande igara dos irmãos de meu irmão que vem buscá-lo. O cristão suspirou. São os guerreiros brancos inimigos de minha raça, que buscam as praias da valente nação Pitiguara, para a guerra da vingança. Eles foram derrotados com os Tabajaras nas margens do Camucim, agora vêm com os seus amigos, os Tupinambás, pelo caminho do mar. Meu irmão é um grande chefe. Que pensa ele que deve fazer seu irmão Poti? Chama os caçadores de Soipé e os pescadores do Trari. Nós iremos a seu encontro. Poti acordou a voz da Inúbia e os dois guerreiros partiram ambos para o Mocoripe. Pouco além viram os guerreiros de Jaguaraçu e Camoropim que corriam ao grito de guerra. O irmão de Jacaú nos avisou da vinda do inimigo. A grande igara corre nas ondas, ao longo da terra que se dilata até as margens do Parnaíba. A lua começava a crescer quando ela deixou as águas do Mearim. Ventos contrários a tinham arrastado para os altos mares, muito além de seu destino. Os guerreiros pitiguaras, para não espantarem o inimigo, se ocultam entre os cajueiros e vão seguindo pela praia Grande Igara. Durante o dia avultam as brancas velas, de noite os fogos atravessam a negrura do mar, como vagalumes perdidos na mata. Muitos sóis caminharam assim. Passam além do Camucim, e afinal pisam as lindas ribeiras da enseada dos Papagaios. Poti manda um guerreiro ao grande Jacaúna e se prepara para o combate. Martim, que subiu ao morro de areia, conhece que Maracatim vem abrigar-se no seio do mar e avisa seu irmão. O sol já nasceu. Os guerreiros Guaraciabas e os Tupinambás, seus amigos, correm sobre as ondas nas ligeiras pirogas e pojam na praia. Já formam um grande arco, e avançam como o cardume do peixe quando corta a correnteza do rio. No centro estão os guerreiros do fogo, que trazem o raio nas asas, os guerreiros do Mearim, que brandem o tacape. Mas nação alguma jamais vibrou o arco certeiro, como a grande nação Pitiguara, e Poti é o maior chefe, de quantos chefes empunharam a Inúbia guerreira. A seu lado caminha o irmão, tão grande chefe como ele, e sabedor das manhas da raça branca dos cabelos do sol. Durante a noite os Pitiguaras fincam na praia a forte caiçara de espinho, e levantam contra ele um muro de areia, onde o rio esfria e se apaga. Aí esperam o inimigo. Martim manda que outros guerreiros subam a copa dos mais altos coqueiros ali defendidos pelas largas palmas. Esperam o momento do combate. A seta de Poti foi a primeira que partiu, e o chefe dos Guaraciabas o primeiro herói que mordeu o pó da terra estrangeira. Rugem os trovões na destra dos guerreiros brancos, mas os raios que desferem mergulham-se na areia, ou se perdem nos ares. As setas dos Pitiguaras já caem do céu, já voam da terra, e se embebem todas no seio do inimigo. Cada guerreiro tomba crivado de muitas flechas, como presa que as piranhas disputam nas águas do lago. Os inimigos embarcam outra vez nas pirogas, e voltam ao Maracatim em busca dos grandes e pesados trovões, que um homem só, nem dois, podem manejar. Quando voltam, o chefe dos pescadores, que corre nas águas do mar como veloz Camoropim, de que tomou o nome, se arroja nas ondas, e mergulha. Ainda a espuma não se apagara, e já a piroga inimiga se afundou, parecendo que a tragara uma baleia. Veio a noite, que trouxe o repouso. Ao romper da alva, o Maracatim fugia no horizonte para as margens do Mearim. Jacaúna chegou, não mais para o combate, só para o festim da vitória. Nessa hora em que o canto guerreiro dos Pitiguaras celebrava a derrota dos Guaraciabas, o primeiro filho que o sangue da raça branca gerou nessa terra da liberdade, via a luz nos campos da Purangaba. Iracema, sentindo que se lhe rompia o seio, buscou a margem do rio, onde crescia o coqueiro. Estreitou-se com a haste da palmeira. A dor lacerou suas entranhas, porém logo um choro infantil inundou sua alma de júbilo. A jovem mãe, orgulhosa de tanta aventura, tomou o tenro filho nos braços e com ele arrojou-se às águas límpidas do rio. Depois suspendeu a teta mimosa. Seus olhos então envolviam de tristeza e amor. Tu és Moacir, o nascido de meu sofrimento. Ará, pousada no olho do coqueiro,
repetiu Moacir, e desde então a ave amiga unia em seu canto ao nome da mãe, o nome do filho. O inocente dormia, Iracema suspirava. A jati fabrica o mel no tronco cheiroso do sassafrás, toda a lua das flores voa de ramo em ramo, colhendo suco para encher os favos, mas ela não prova sua doçura, porque a irara devora em uma noite toda a colmeia. Tua mãe também, filho de minha angústia, não beberá em teus lábios o mel de teu sorriso. A jovem mãe passou aos ombros a larga faixa de maço algodão, que fabricara para trazer o filho sempre unido ao flanco, e seguiu pela areia o rastro do esposo, que a 3 sós se partira. Ela caminhava docemente para não despertar a criancinha, adormecida como o passarinho sob a asa materna. Quando chegou junto ao grande morro das areias, viu que o rastro de Martim e Poti seguia ao longo da praia, e adivinhou que eles eram partidos para a guerra. Seu coração suspirou, mas seus olhos secos buscaram o semblante do filho. Volve o rosto para o Mocoripe. Tu és o morro da alegria, mas para Iracema não tens senão tristeza. Tornando, a recente mãe pousou a criança adormecida na rede de seu pai, viúva e solitária, em meio da cabana, e deitou-se ao chão, na esteira onde repousava, desde que os braços do esposo se não tinham mais aberto para recebê-la. A luz da manhã entrava pela cabana, e Iracema viu entrar com ela a sombra de um guerreiro. Calbi estava em pé na porta. A esposa de Martim ergueu-se de um ímpeto e saltou avante para proteger o filho. Seu irmão levantou da rede a ela uns olhos tristes, e falou com a voz ainda mais triste. Não foi a vingança que arrancou o guerreiro Calbi os campos dos Tabajaras, ele já perdoou. Foi a vontade de ver Iracema, que trouxe consigo toda a sua alegria. Então bem-vindo seja o guerreiro Calbi na cabana de seu irmão, respondeu a esposa abraçando-o. O nascido de teu seio dorme nessa rede. Os olhos de Calbi gostariam de vê-lo. Iracema abriu a franja de penas e mostrou o lindo semblante da criança. Calbi, depois que o contemplou por muito tempo, entre risos, disse: ele chupou tua alma. E beijou nos olhos da jovem mãe a imagem da criança, que não se animava a tocar, receoso de ofendê-la. A voz trêmula da filha ressoou: ainda vive Araquém sobre a terra. Pena ainda depois que tu deixaste. Sua cabeça vergou para o peito e não se ergueu mais. Tu lhe dirás que Iracema já morreu, para que ele se console. A irmã de Calbi preparou a refeição para o guerreiro, e armou no copiar a rede da hospitalidade para que ele repousasse das fadigas da jornada. Quando o viajante satisfez o apetite, ergueu-se com estas palavras: diz onde está teu esposo e meu irmão, para que o guerreiro Calbi lhe dê o abraço da amizade. Os lábios suspirosos da mísera esposa se moveram, como as pétalas do cacto que um sopro amarrota, e ficaram mudos, mas as lágrimas debalharam dos olhos, e caíram em bagas. O rosto de Calbi anuviou-se. Teu irmão pensava que a tristeza ficará nos campos que abandonaste, porque trouxeste contigo todo o riso dos que te amavam. Iracema enxugou os olhos. O esposo de Iracema partiu com o guerreiro Poti para as praias do Acaracu. Antes que 3 sóis tenham iluminado a terra, ele voltará, e com ele a alegria, a alma da esposa. O guerreiro Calbi o espera para saber o que ele fez do sorriso que morava em teus lábios. A voz do Tabajara enrouquecera seu passo, e inquieto volveu a esmo pela cabana. XXX Iracema cantava docemente, embalando a rede para acalentar o filho. A areia da praia crepitou sob o pé forte e rijo do guerreiro Tabajara, que vinha das bordas do mar depois da abundante pesca. A jovem mãe cruzou as franjas da rede, para que as moscas não inquietassem o filho acalentado, e foi ao encontro do irmão. Calbi vai tornar as montanhas dos Tabajaras, disse ela com brandura. O guerreiro anuviou-se. Tu despedes teu irmão da cabana para que ele não veja a tristeza que a enche. Araquém teve muitos filhos em sua mocidade. Uns a guerra levou e morreram como valentes, outros escolheram uma esposa e geraram por sua vez numerosa prole, filhos de sua velhice. Araquém só teve 2. Iracema é a rola que o caçador tirou do ninho. Só resta o guerreiro Calbi ao velho pajé, para suster seu corpo vergado, e guiar seu passo trêmulo. Calbi partirá quando a sombra deixar o rosto de Iracema. Como a estrela que só brilha de noite, vive Iracema em sua tristeza. Só os olhos do esposo podem apagar a sombra em seu rosto. Parte, para que eles não se turvem com tua vista. Teu irmão parte para te fazer a vontade, mas ele voltará todas as vezes que o cajueiro florescer, para sentir em seu coração o filho de teu ventre. Entrou na cabana. Iracema tirou da rede a criança e ambos, mãe e filho, palpitaram sobre o peito do guerreiro Tabajara. Depois, Calbi passou a porta e sumiu-se entre as árvores. Iracema, arrastando passo trêmulo, o acompanhou de longe até que o perdeu de vista na orla da mata. Aí parou, quando o grito da jandaia de envolta com o choro infantil a chamou à cabana. A areia fria onde esteve sentada, guardou o segredo do pranto que embebera. A jovem mãe suspendeu o filho à teta, mas a boca infantil não emudeceu. O leite escasso não apojava o peito. O sangue da infeliz diluía-se todo nas lágrimas incessantes que não lhe estancavam nos olhos. Pouco chegava aos seios, onde se forma o primeiro licor da vida. Ela dissolveu a alva carimã e preparou ao fogo um mingau para nutrir o filho. Quando o sol dourou a crista dos montes,
partiu para a mata, levando ao colo a criança adormecida. Na espessura do bosque estava o leito de Irara ausente, os tenros cachorrinhos grunhem enrolando-se uns sobre os outros. A formosa Tabajara aproxima-se de manso. Prepara para o filho um berço da macia rama do maracujá e senta-se perto. Põe no regaço um por um os filhos de Irara e eles abandona os seios mimosos, cuja teta rubra como a pitanga ungiu do mel da abelha. Os cachorrinhos famintos sugam os peitos avaros de leite. Iracema curte dor, como nunca sentiu, parece que lhes aurem a vida, mas os seios vão se entumecendo, apojaram afinal, e o leite, ainda rubro do sangue de que se formou, esguicha. A feliz mãe arroja de seus cachorrinhos, e cheia de júbilo mata a fome ao filho. Ele é agora duas vezes filho de sua dor, nascido dele também nutrido. A filha de Araquém sentiu ao final que suas veias se estancavam e contudo o lábio amargo de tristeza recusava o alimento que devia restaurar-lhe as forças. O gemido e o suspiro tinham crestado com o sorriso e o sabor em sua boca formosa. 32 Descamba ao sol. Japi sai do mato e corre para a porta da cabana. Iracema sentada com o filho no colo, banha-se nos raios do sol e sente o frio arrepiar-lhe o corpo. Vendo o animal, fiel mensageiro do esposo, a esperança reanima seu coração, quer erguer-se para ir ao encontro de seu guerreiro senhor, mas os membros débeis se recusam à sua vontade. Caiu desfalecida contra o esteio. Japi lambia-lhe a mão fria e pulava travesso para fazer sorrir a criança, soltando uns doces latidos de prazer. Por vezes, afastava-se para correr até a orla da mata chamando o senhor, logo tornava à cabana para festejar a mãe e o filho. Por esse tempo pisava Martim os campos amarelos do Tauap e seu irmão Poti, o inseparável, caminhava a seu lado. 8 luas havia que ele deixara as praias de Jacarecanga. Vencidos os Guaraciabas, na Baía dos Papagaios, o guerreiro cristão quis partir para as margens do Mearim, onde habitava o bárbaro aliado dos Tupinambás. Poti e seus guerreiros o acompanharam. Depois que transpuseram o braço corrente do mar que vem da serra de Tauatinga e banha as várzeas onde se pesca o piau, viram enfim as praias do Mearim, e a velha taba do bárbaro Tapuia. A raça dos cabelos do sol cada vez ganhava mais a amizade dos Tupinambás. Crescia o número dos guerreiros brancos, que já tinham levantado na ilha grande Itaoca, para despedir o raio. Quando Martim viu o que desejava, tornou aos campos da Porangaba, que ele agora trilha. Já ouve o ronco do mar nas praias do Mocoripe, já lhe bafeja o rosto o sopro vivo das vagas do oceano. Quanto mais seu passo aproxima da cabana, mais lento se torna e pesado. Tem medo de chegar e sente que sua alma vai sofrer, quando os olhos tristes e magoados da esposa entrarem nela. Há muito que a palavra desertou de seu lábio seco. O amigo respeita este silêncio, que ele bem entende. E o silêncio do rio quando passa nos lugares profundos e sombrios. Tanto que os dois guerreiros tocaram às margens do rio, ouviram o latir do cão, a chamá-los, e o grito da ará, que se lamentava. Eram muito próximos à cabana, apenas oculta por uma língua de mato. O cristão parou calcando a mão no peito para sofrear o coração, que saltava como poraquê. O latido de Japi é de alegria, disse o chefe. Porque chegou, mas a voz da jandaia é de tristeza. Achará o guerreiro ausente a paz no seio da esposa solitária, ou terá saudade matado em suas entranhas o fruto do amor? O cristão moveu o passo vacilante. De repente, entre os ramos das árvores, seus olhos viram, sentada à porta da cabana, Iracema, com o filho no regaço, e o cão a brincar. Seu coração o arrojou de um ímpeto, e a alma lhe estalou nos lábios. Iracema. A triste esposa e mãe só abriu os olhos, ouvindo a voz amada. Com esforço grande, pôde erguer o filho nos braços, e apresentá-lo ao pai, que olhava estático em seu amor. Recebe o filho de teu sangue. Era tempo, meus seios ingratos já não tinham alimento para dar-lhe. Pousando a criança nos braços paternos, a desventurada mãe desfaleceu, como a jetica, se lhe arrancam o bulbo. O esposo viu então como a dor tinha consumido seu belo corpo, mas a formosura ainda morava nela, como o perfume na flor caída do manacá. Iracema não se ergueu mais da rede onde a pousaram os aflitos braços de Martim. O terno esposo, em quem o amor renascera com o júbilo paterno, a cercou de carícias que encheram sua alma de alegria, mas não a puderam tornar à vida. O estame de sua flor se rompera. Enterra o corpo de tua esposa ao pé do coqueiro que tu amavas. Quando o vento do mar soprar nas folhas, Iracema pensará que é a tua voz que fala entre seus cabelos. O doce lábio emudeceu para sempre. O último lampejo despediu-se dos olhos baços. Poti amparou o irmão na grande dor. Martim sentiu quanto um amigo verdadeiro é precioso na desventura, como o outeiro que abriga do vendaval tronco forte e robusto no Biratã, quando o cupim lhe broca o âmago. O camucim, que recebeu o corpo de Iracema, embebido de resinas odoríferas, foi enterrado ao pé do coqueiro, à borda do rio. Martim quebrou um ramo de murta, a folha da tristeza, e deitou-o no jazigo de sua esposa. A jandaia pousada no olho da palmeira repetia tristemente, Iracema. Desde então os guerreiros pitiguaras, que passavam perto da cabana abandonada e ouviam ressoar a voz plangente da ave amiga, afastavam-se,
com a alma cheia de tristeza, do coqueiro onde cantava a jandaia. E foi assim que um dia veio a chamar-se Ceará o rio onde crescia o coqueiro, e os campos onde serpeja o rio. 33 O cajueiro floresceu 4 vezes depois que Martim partiu das praias do Ceará, levando no frágil barco o filho e o cão fiel. A jandaia não quis deixar a terra onde repousava sua amiga e senhora. O primeiro cearense, ainda no berço, emigrava da terra da pátria. Havia aí a predestinação de uma raça. Poti levantava a taba de seus guerreiros na margem do rio e esperava o irmão que lhe prometera voltar. Todas as manhãs subia ao Morro das Areias e volvia os olhos ao mar, para ver se branqueava ao longe a vela amiga. Afinal volta Martim de novo às terras, que foram de sua felicidade, e são agora de amarga saudade. Quando seu pé sentiu o calor das brancas areias, em seu coração derramou-se um fogo que o requeimou. Era o fogo das recordações que ardiam como as centelhas sob as cinzas. Só aplacou essa chama quando ele tocou a terra, onde dormia sua esposa, porque nesse instante seu coração transudou, como o tronco do jataí nos ardentes calores, e orvalhou sua tristeza de lágrimas abundantes. Muitos guerreiros de sua raça acompanharam o chefe branco, para fundar com ele a maioria dos cristãos. Veio também um sacerdote de sua religião, de negras vestes, para plantar a cruz na terra selvagem. Poti foi o primeiro que ajoelhou aos pés do sagrado lenho. Não sofria ele que nada mais o separasse de seu irmão branco. Deviam ter ambos um só Deus, como tinham um só coração. Ele recebeu com o batismo o nome do santo, cujo era o dia do rei, a quem ia servir, e sobre os dous o seu, na língua dos novos irmãos. Sua fama cresceu e ainda hoje é orgulho da terra, onde ele primeiro viu a luz. A Mairique Martim ergueu era à margem do rio, nas praias do Ceará. Medrou. Germinou a palavra do Deus verdadeiro na terra selvagem e o bronze sagrado ressoou nos vales onde rugia o maracá. Jacaúna veio habitar nos campos da Porangaba para estar perto de seu amigo branco Camarão. Ergueu era a taba de seus guerreiros nas margens da Messejana. Tempo depois, quando veio Albuquerque, o grande chefe dos guerreiros brancos, Martim e Camarão partiram para as margens do Mearinha castigar o feroz Tupinambá e expulsar o branco Tapuia. Era sempre com emoção que o esposo de Iracema revia as plagas onde fora tão feliz, e as verdes folhas a cuja sombra dormia a formosa Tabajara. Muitas vezes ia sentar-se naquelas doces areias, para cismar e acalentar no peito a agra saudade. A jandala cantava ainda no olho do coqueiro, mas não repetia já o mavioso nome de Iracema. Tudo passa sobre a terra,